Aê, finalmente tô chegando no artefato. Nossa, quase que eu morro no meio do caminho, cara. Nossa. Só tô com um pouquinho de... Peraí, que barulho de asa é esse? Puta que pariu, que tanto de morcego é esse? Vem tranquilo, morceguinho. Eita, escorreguei na banana. Nossa, aqui tá pior. Vamos subir, vamos sair daqui. Vai ser bem difícil de eu sair daqui vivo. Vamos pelo menos colocar na sua cama rápido. Hã? Que nota que é essa? Ah, puta que pariu, essa nota me atrapalhou. Agora eles vão me matar. Eu odeio esses morcegos. Thank you.
Done with my sin.